Estamos aqui no museu antigo, com peças antigas, valiosas aqui. Aqui pode ver, ó, são encontradas nas colunas, são encontradas nas montanhas. Aqui são um grande museu de antiguidade aqui na Argentina, nas montanhas. Aqui nesses lugares fantástico, maravilhoso, é o Borim, aqui na Argentina, ok? Bueno. Vai mexer. Acá fica bom aqui. Aqui é cá. Já está gravando. Bueno. Vai mexer. Acá fica bom aqui. Aqui é cá. Já está gravando. Está fácil. Está seguro. Muito bem. Então estamos aqui em Salta, ok? Salta. É um turismo incrível. Bonito, muito belo, maravilhoso. Acá, acá é? Cafajete. Cafajete. Cafajete, tá? Aqui é muito lindo, né? Muito lindo, é uma terra de vinhos, onde se encontram as bodegas de Salta, onde ficam os vinhos mais ricos de Salta. Ok. E aqui seria? Cachi, Cachi, esse lugar no mapa, Cachi, muito lindo. Eu estive lá, cá, muito lindo, esse lugar aqui, onde tem as de incas, índios incas, as pedras que fizeram os desenhos. Acá, montanhas, muito linda. Acá, Santo Antônio, né?
San Antonio de los Pobres. Sí. Aonde há só um minutito. La tren de nubes, né? El tren de las nubes, sí. Este recorrido hace el tren de las nubes hasta San Antonio de los Pobres. Y llega al viaducto La Polvorilla, que es el punto más alto donde llega el tren. Muy lindo. Acá San Salvador. San Salvador de Jujuy, sí. Se puede acceder a San Salvador a través de dos rutas. El camino de cornisa, que es la ruta número 9, o la ruta pavimentada número 34. Todo este camino es yunga. Yunga, sí. León. Y para aquí, salta para Cachi. Las, hay un camino sinuoso que es la Cuesta del Obispo. La Cuesta del Obispo, ¿no? Cuesta del Obispo. Sí. Muy lindo, estuve lá. Para después mostraré esa imagen para ustedes, ¿ok? Acá más turismo para la de Cachoeira até Cachi, ¿no? Sí. Hay más turismo. Por supuesto. Montañas. Esta es la ruta número 40 que recorre toda la Argentina. Y en esta zona tiene, bueno, distintos pueblos donde también puede encontrar bodegas, como en San Carlos, ¿sí? Al igual que en Cafayate. Entonces, ok. Entonces, aquí como el nombre. Cachi. Cachi. Entonces, vamos a partir de ahora. Puede ser un poquito más para allá. Más para allá un poquito. Nós vamos agora viajar com vocês a Cachi, ok? Agora que são as aventuras do Borim para o Brasil, ok? Borim e suas aventuras aqui na Argentina, um pedaço lindo deste país maravilhoso, aqui na Argentina, ok? Apareceu a Virgem. Sim. No cerro, que legal, viram ela, pessoal? Se lhe apareceu uma mulher, se chama Maria Lívia. Sim. E el dia domingo ela dá uma charla en el estádio dela. E toda esta gente mañana sube al cerro onde está a imagem de la Virgem. Milagrosa. No, por favor. Sí. Re milagrosa. Já é milagrosa. Sí. Sim, milagrosa. Mucho milagro. Sim. O pessoal vai por causa que ela é muito importante, milagrosa. Sí. Faz milagre. Exatamente. Okay. E quanto que é? A Lívia se le apresentou en el cerro, a Virgencita. De aí é quando vienen muitos peregrinos. Y ella hace erupción de manos todos los sábados y los domingos hace el tipo de conferencia. Y bueno, hay muchísimos milagros. La gente viene, deja los rosales arriba del árbol y deja la petición para que todos los sábados se les reste.
Y eso no. Y hay una página de la Virgen. Sí. La página de la Virgen de.